um trabalho para ascensão, trabalhando a unificação dos chakras, elevando a energia para um plano maior. Agora, concentre-se em sua respiração. Vai respirando fundo, cada vez mais fundo, deixando a sua respiração seguir o ritmo natural do teu ser. Vai respirando fundo, de forma tranquila e agradável, entrando em conexão com o teu corpo, com o teu ser, com o teu verdadeiro eu. Então agora, inspira luz através do centro do seu coração. Inspira luz através do centro do seu coração. Vamos abrindo, abrindo o seu coração como uma linda bola de luz. Vai abrindo o seu coração, permitindo que ele se abra. Sinta fisicamente ele se abrindo. Permita que ele vá se expandindo, aumentando, expandindo, aumentando. Então, inspire luz através do centro do seu coração, inspirando luz através do centro do seu coração, deixando a luz se expandir, envolvendo o chakra da garganta, o chakra do plexo solar, num campo unificado de luz dentro do seu coração e à sua volta, envolvendo o chakra da garganta, o chakra do plexo solar, num campo unificado de luz dentro do seu corpo e à sua volta. Inspira luz através do centro do teu coração, deixando a luz se expandir e aumentar cada vez mais. Sinta essa luz dentro do seu coração, a sua luz se manifestando, se expandindo agora. Inspiro luz através do centro do meu coração, deixando a luz se expandir, envolvendo o chakra da sobrancelha, o chakra do umbigo, num campo unificado de luz dentro do seu coração e à sua volta. Inspira luz através do centro do seu coração,
deixando a luz se expandir cada vez mais, envolvendo o chakra da coroa, o chakra da base, num campo unificado de luz dentro do seu corpo e à sua volta. Então, inspiro luz através do centro do meu coração, deixando a luz se expandir mais e mais. Respire fundo, bem fundo, sentindo seus pulmões se enchendo de ar, novas energias. Sinta a força e o poder da sua respiração se expandindo, se unificando com o poder maior. Agora, envolvendo o chakra alfa, que fica acima da sua cabeça, e o chakra ômega, que fica embaixo de sua coluna vertebral, num campo unificado de luz, dentro do seu corpo e à sua volta. Então veja, envolvendo o chakra acima da sua cabeça e embaixo da sua coluna vertebral, num campo unificado de luz dentro do seu corpo e à sua volta. Deixo a luz de Metatron ressoar entre eles. Deixo a luz de Metatron ressoar entre eles. Deixo a luz de Metatron ressoar entre eles. Sou uma unidade de luz. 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 Inspiro luz. Inspiro luz. Inspiro luz. Através do centro do meu coração, deixando a luz se expandir. Inspiro luz. Inspiro luz. Inspiro luz, através do centro do meu coração, deixando a luz se expandir. Sinta a luz se expandindo, envolvendo o oitavo chakra, agora acima da sua cabeça, em suas coxas, num campo unificado de luz, dentro do seu corpo e à sua volta. Deixe o seu corpo emocional fundir-se com o físico. Sou uma unidade de luz. Sou uma unidade de luz. Sou uma unidade de luz. Inspiro luz através do centro do meu coração. Inspiro luz através do centro do meu coração. Inspiro luz através do centro do meu coração. E deixo a luz se expandir, envolvendo o nono chakra, acima da minha cabeça,
e das minhas pernas, num campo unificado de luz, dentro do meu corpo e à sua volta. Deixo o meu corpo mental fundir-se com o físico. Sou uma unidade de luz. Inspiro luz, inspiro luz, inspiro luz, através do centro do meu coração. Inspiro luz, inspiro luz, inspiro luz, inspiro luz. Através do centro do meu coração, deixando a luz se expandir, envolvendo agora o 10º chakra, acima da minha cabeça e o ponto abaixo de meus pés. Num campo unificado de luz, dentro do meu corpo e à sua volta, deixo meu corpo espiritual fundir-se com o físico. Sou uma unidade de luz, sou uma unidade de luz, sou uma unidade de luz. Inspiro luz, inspiro luz, inspiro luz, inspiro luz, inspiro luz, inspiro luz. Inspiro luz, através do centro do meu coração, deixando a luz se expandir, envolvendo o 11º chakra, acima de minha cabeça e o ponto abaixo de meus pés, num campo unificado de luz, dentro do meu corpo e à sua volta. Deixo a minha alma superior fundir-se com o corpo físico. Sou uma unidade de luz, sou uma unidade de luz, sou uma unidade de luz. Inspiro luz, inspiro luz, inspiro luz, inspiro luz. Inspiro luz, através do centro do meu coração, deixando a luz se expandir, envolvendo o 12º chakra, acima da minha cabeça e o ponto abaixo de meus pés, num campo unificado de luz, dentro do meu corpo. E à sua volta, deixo a minha alma superior, minha alma crística, fundir-se com o corpo físico. Sou uma unidade de luz, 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 sou uma unidade de luz. Sou uma unidade de luz. Inspiro luz, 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 através do centro do meu coração. Peço ao plano mais elevado do meu espírito que se irradie, que se irradie, que se irradie do centro do meu coração, enchendo agora completamente esse campo unificado, irradiando amor, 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 amor. Irradiando amor, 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 irradiando amor, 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 ao longo de todo o dia, sou uma unidade de espírito,
Aceito a minha luz e sou luz. Respire fundo, bem fundo, se concentrando no som da minha voz, vem retornando, vem voltando, vem prestando atenção no som da minha voz, se concentrando no aqui e agora, vem retornando sua consciência para o aqui e agora, vem voltando, despertando, acordando, retornando, sentindo o corpo, as pernas, os braços. Respira fundo, profundamente e vem abrindo os olhos devagar, devagar.